Então nós entendemos que as almas gêmeas se reúnem e se unem para a felicidade da humanidade. É um trabalho coletivo que as almas gêmeas realizam. E elas se reúnem e se unem pelo amor vivenciado pelo Cristo em favor da paz, da felicidade, da coletividade. Só para isto que existe almas gêmeas, com os, quer dizer, os mesmos pensamentos, os mesmos ideais, escolhendo o mesmo caminho, a verdade e a vida que se fez na manjedoura. Quanto à paixão que nós ouvimos, a paixão não dá condições do apaixonado raciocinar. Simplesmente, ele é apaixonado. O dia que ele começa a raciocinar, que ele amadurece e começa, então, a entender a vida, a paixão desaparece. Aí é o perigo. Já o amor não é assim. O amor que Jesus nos ensina cobre a multidão dos pecados. Vê os defeitos, mas aguarda o progresso e ajuda para que o progresso do amado se faça. Não condena, ajuda. Não abandona, ajuda. Socorre, sem exigir. Isto é que é amor. Então, o amor não acaba nunca. Ele pode ser sofrido, mas é amor. É amor que renuncia. O amor que ampara, que protege. Isto mesmo, vamos repetir, sem exigir. A paixão não é assim. A criatura se apaixona, a pessoa vem e avisa, olha, fulano ou fulana é assim, não tem jeito, é apaixonado. Isso é perigoso não durar, porque a pessoa cresce, começa a raciocinar, começa a observar os erros, não é amor, é paixão. Desaparece. A paixão desaparece, o amor jamais desaparecerá. Mas nada impede que você se apaixone, desde que seja com amor, à luz do amor. Você quer muito bem, aquele bem invencível pelo mundo. Independendo da pessoa ser correta ou não, ser sua amiga ou não, gostar de você ou não, você é apaixonado. Isso aí não é amor, é paixão, desaparece. Mas quando você gosta com muita intensidade, movido pelo amor, quer dizer, o amor que respeita, o amor que ajuda, o amor que protege, o amor que entende. O amor é inteligente, ele é racional. Razão e sentimento fornece a você o poder do amor. E ele perdoa sempre, ele não abandona nunca. E não vê o defeito, ajuda para que o seu amado chegue à perfeição e seja também feliz. O amor deseja felicidade e paz. A paixão, a pessoa se revolta um dia quando descobre algo que lhe magoa, ele tem revolta e é um perigo. Então é preciso da lucidez, a doutrina espírita te dá essa lucidez. Nem todo espírita tem lucidez, mas a doutrina espírita te dá lucidez, ela é lúcida, ela é razão. A razão esclarecendo o amor, o sentimento. E o amor como sentimento fortalece essa razão para que ela não seja dura, maldosa, intransigente. E a razão ajuda o amor à verdade, à compreensão, sem excesso, sem exagero. Então, nós precisamos, de todas as formas, estudarmos a doutrina espírita, para que cheguemos ao equilíbrio, ao centro da vida. Nem excesso por um lado, nem excesso por outro. Mas o centro da vida, ajudar e ajudar, sem condenar. Temos que chegar lá.
Demora, está demorando, já 2005 anos se foram e nós estamos aqui pelejando para vencer as más tendências que ainda nos dominam. Mas a lucidez nos traz essa força. Você esclarecido, você vai conseguir ajudar sem condenar. Trabalhar sempre para o bem. E nós temos esses deveres crescentes pelo tempo que estamos vivendo no corpo físico, pelas exigências que o mundo nos faz, de tanto que o mundo está afastado de Deus. A gente sente um amor muito grande por esse mundo que nos abraça. A gente sente um amor muito grande, um amor esclarecido, um amor equilibrado, cristianizado pela humanidade. E nós sentimos, então, que precisamos melhorar nossa alma, nosso sentimento. Precisamos progredir um tanto mais, buscando as coisas de Deus, do céu para a terra, do mundo dos espíritos, amigos do Cristo, para o nosso mundo terreno. A começar pela criança, pelo jovem, tão abandonados. Os jovens estão abandonados. A ventania vem e os leva. E a perseguição se faz constante das trevas, que se sentem felizes porque estão conseguindo realizar os seus planos de perseguição, de maldade, de revolta, de ódio. E nós precisamos ajudar a criança e o jovem. Somos nós que já vivemos um tanto mais no corpo físico. E o jovem está precisando tanto de uma diretriz, de uma mão amiga que os conduza no caminho do bem, do acerto, do equilíbrio. Tanto desespero aí fora, a juventude perdida nos vícios, nas drogas, nos desequilíbrios, e os pais parecem que estão distraídos. Olha como nós, as famílias, precisamos cuidar das nossas crianças, dos nossos filhos, dos nossos netos, dos nossos sobrinhos, precisamos cuidar deles. Não deixe essas almas bonitas julgadas aí neste mundo irresponsável, perturbado pelas trevas, que não se cansam de trabalhar, encontram acesso nas almas que vivem no corpo físico. Nós precisamos fazer isto com o desejo único de socorrer o irmão nosso de caminhada. Esse jovem pode ter sido um seu filho, o seu pai, a sua mãe. Nós somos reencarnacionistas. Por isso, aceitamos o erro do próximo, porque ele está em ascensão espiritual. Ele vai progredir, ele vai ter chance de progredir. Ainda que demore, mas o progresso é um poder de Deus, uma exigência das leis de amor que nos rege a vida. É um progresso. Isto é exigência. Então, vamos trabalhar um pouco. Você não precisa ser doutor, você não precisa ser milionário, você não precisa ter poder político, precisa ter o amor no coração. Ter afeição pelas pessoas, alegria da convivência. Que coisa boa é a convivência. Eu admiro e sempre gostei de conviver com as pessoas. Não importa se eles não me entendem, porque também eu nem sempre os entendo também. Mas nós vamos tendo paciência um com o outro até alcançarmos a perfeição. E é para lá que nós temos que ir. Ainda que tenhamos que voltar muitas e muitas e muitas reencarnações, mas que seja no caminho de progresso espiritual. Vamos ajudar a criança e o jovem. Somos nós, as famílias, é que temos que ajudar os nossos jovens. Não deixe essa mocidade por conta dessa loucura que acontece por aí. Os barzinhos cheios de moças e rapazinhos bebendo e bebendo, quase que desnudos, mal vestidos, sem comportamento, virando copos de cerveja. O que é que nós vamos querer do nosso futuro, do futuro do Brasil? Nós estamos vendo aí os horrores acontecendo de cima para baixo. Por quê? Por falta de orientação espiritual. As religiões não cuidam disto. As religiões não estão cuidando do seu progresso, da paz do seu lar, do equilíbrio dos seus filhos. Nós é que precisamos cuidar. E os espíritas têm esta obrigação.
É todo o trabalho do espírita. É falar no bem, agir no bem, chamar a responsabilidade. Por isso, muita gente foge. Só vem porque está doente. Quando sara, ganha outro caminho, porque são os irresponsáveis. Não sabe o que lhes esperam. O sofrimento está pouco? Será? Nós estamos perdendo a nossa liberdade. Nosso direito de sermos livres, somos livres pelas leis de Deus, para fazermos o que nós quisermos da nossa vida. Mas aqui na Terra nós não somos livres, nós somos perturbados. Tiram os nossos direitos e nos coagem. O poder das trevas estão dominando, porque nós estamos afastados de Deus. Então, nós os pais, nós os responsáveis, nós que trabalhamos 8 horas por dia para sustentar a nossa família, nós que temos deveres com o bem, com Cristo, precisamos estar atentos a este trabalho de socorro, de proteção à criança e ao jovem. É tudo o que a doutrina nos pede, amai-vos uns aos outros. Como seria esse amor? Não é paixão, não. É amor, é duradouro, é uma eternidade na alma. É a luz que se faz e jamais se apaga. Isso é em favor de todos. A luz debaixo do alqueire não ilumina, é egoísta. É a luz que levanta para que todos dela se beneficiem. É falarmos em Deus, no Cristo, e trabalharmos como quem crê em Deus e no Cristo. Vamos nos policiar. Não adianta pedir nem orar se não tiver mérito. E pelo trabalho de amor, pelo respeito que nós tivemos com o nosso semelhante, é a nossa força maior, é o nosso próximo. Não é só o pai, a mãe, os filhos, marido e mulher dentro de mais do mesmo teto. Não, nós somos felizes dentro do nosso lar, pois saímos um pouco deste egoísmo e vamos ajudar os filhos de outras mães que não têm o mínimo que os nossos filhos têm. E o que nós temos, vamos dividir com aqueles que não têm nada, não só de alimento, de roupa, de socorro material, mas de amor, de solidariedade, de compreensão, a palavras que esclarece, que alimenta, que dá esperança, que levanta o caído do caminho. Isso é doutrina dos Espíritos, é Jesus de volta. É o nosso Cristo amigo que não nos abandona. É o nosso médico, é o nosso advogado, é o nosso irmão maior ligado a Deus em nosso benefício. Que Jesus continue conosco. E que o Jesus, o Cristo de Deus, possa contar conosco para atender os seus apelos. Amai-vos uns aos outros. Vesti-os nus. Dai de comer a quem tem fome. Que Jesus nos proteja a todos, abençoando os lares aqui representados. Graças a Deus.